Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra falar sobre relacionamento à distância. Eu vou falar um pouquinho do que eu penso. Já peço desculpas se esse vídeo ficar mais sobre experiências pessoais do que relacionamento à distância em si, mas eu tenho certeza que vai dar uma boa base pra vocês que estão vivendo relacionamento à distância. E eu sei, vocês curiosos que só estão aqui porque não tem o que fazer, estão querendo ver um vídeo sobre relacionamento à distância porque me vê falar, não é? Então, só estão à toa querendo saber um pouco mais sobre relacionamento à distância. Então é isso, espero muito que vocês gostem. Tem diversos tipos de relacionamento à distância. Relacionamento à distância não é necessariamente relação amorosa entre namorado e namorada, marido e mulher. Tanto faz. Pode ser um filho, uma filha que foi morar fora, fazer um intercâmbio pra estudar, trabalhar. Tanto faz de novo. Ou só que foi morar em outro estado, outra cidade pra fazer faculdade. Ou amigos que se conheceram na internet. Gente, tem um bicho. Ou amigos que se conheceram na internet e ficam separados, infelizmente. Então, existem muitos tipos de relacionamento à distância e, é claro, também existe a relação amorosa. Ai! Nossa, que cabelo bom! Agora que eu posso falar mesmo foi do que eu vivi, que foi a relação amorosa. E dentro disso tem duas opções. Uma, vocês já se conhecem pessoalmente, vocês vivem na mesma cidade, só que por algum motivo, alguma circunstância, vocês tiveram que ficar separados porque um foi viajar, fazer, por exemplo, um intercâmbio, e agora vocês estão separados, tadinhos. Ou vocês já se conheceram em locais diferentes. Para a primeira opção já não é nem um pouquinho fácil, mas piora na segunda opção. Porque para a primeira opção você já tem uma data determinada que vocês vão ficar juntos de novo. Agora na segunda, quem sabe quando vocês vão ficar juntos, né? Conheço muita gente que já terminou o relacionamento porque uma pessoa da relação foi fazer um intercâmbio. E, gente, isso não tá certo. Isso pra mim é só uma desculpa. Vocês vão pra uma vida totalmente diferente? Vocês vão viver uma nova vida no outro lugar? Vão. Mas isso não é problema. Se tu gosta da pessoa, o que é que custa esperar? Isso não é motivo pra término de relacionamento. Se tu realmente gosta, continua com a pessoa, espera a pessoa voltar. E tu também não pode te privar de viver teu sonho de ir fazer o tal do intercâmbio por causa de um relacionamento. E tu não pode ficar nessa de escolher entre o relacionamento e o intercâmbio, porque a pessoa que tá do teu lado supostamente deve te apoiar. Deve apoiar tu e fazer deve te apoiar pra fazer o intercâmbio. E não ficar te prendendo aqui só porque ela tá aqui e ela não pode ir junto. Todo mundo sabe que relacionamento à distância não é fácil. E por isso mesmo tem tanta gente que não acredita. Eu mesma era uma pessoa que não acreditava em relacionamento à distância. Eu já tinha duas amigas que tinham tido relacionamento à distância. E sempre que elas me falavam sobre, eu falava: eu nunca vou namorar à distância. Só que é incrível, né? Porque sempre que a gente fala que a gente nunca vai fazer alguma coisa, essa coisa acontece. E depois quando eu comecei a namorar, o que eu ouvia de gente falando que não ia dar certo por causa da distância, que era um relacionamento infantil, que não sei o que, não sei o que, não sei o que, só gente falando merda mesmo, era incrível. Tipo, pessoas pra apoiar eram realmente poucas, mas pra dizer que não ia dar certo surgia gente até do chão, brotava gente falando que não ia dar certo. E realmente não, né? Mas também isso não é o caso agora. É como qualquer outro relacionamento, só que tem essa distância, só que isso não vai ser um empecilho pra que isso não dê certo. Só que, gente, quantos relacionamentos onde a pessoa tá praticamente do teu lado, praticamente tá vizinha, não dão certo? Cara, meu cachorro tá roncando. Acordou? Fica acordada agora. Acho que eu sujei meu dente, agora eu falo. Então, quantos relacionamentos onde a pessoa tá praticamente do teu lado, tua vizinha, não dá certo? Tipo, a maioria dos relacionamentos que a gente conhece são de pessoas que moram perto. E muitos relacionamentos terminam, muitos relacionamentos dão certo também. E a mesma coisa com relacionamento à distância. Como pode não dar certo, pode dar muito certo. Eu conheço muitos casais que moram na China e aqui e dá certo. Muitos casais que se conheceram assim e depois ficaram juntos. Então isso não é motivo, a distância não é motivo pra te dizer que um relacionamento não vai dar certo. Aliás, quem é tu pra dizer que um relacionamento não vai dar certo, queridinha? O que é um namoro? Um namoro é tu querer a pessoa. E isso importa a distância que a pessoa tá? Não. Não. Só é um namoro onde a maioria das pessoas não coloca fé. E tu vai ter que lidar com isso. Agora, voltando pros casos, eu já falei do primeiro caso, eu vou falar do segundo. Se tu te dispôs a viver isso,
vocês vão ter que fazer planos, vocês vão ter que ter metas pra ficarem juntos. Vocês vão ter que abrir mão de muita coisa também, e isso é de vocês ver se vale a pena ou não. Não dá pra querer que só uma pessoa sustente o relacionamento e só uma pessoa abra mão de tudo pra que dê certo. Nenhum relacionamento funciona assim. Agora falando das experiências pessoais, lembram daquelas duas amigas que eu falei que eu tinha e que não tiveram um relacionamento bem sucedido? Foi exatamente isso que aconteceu. Somente uma pessoa no relacionamento estava disposta a dar certo. Inclusive, minha amiga saiu daqui de Porto Alegre e foi pro Rio de Janeiro, morar no Rio de Janeiro, não só pra conhecer ela, conheceu a pessoa e depois foi morar no Rio de Janeiro pra que o relacionamento desse certo. Só que esse não era o problema não era a distância. O problema era que só uma pessoa, no caso ela, sustentava o relacionamento e foi por isso que não deu certo. No meu caso também, a pessoa com quem eu me relacionava dizia que o problema era a distância. E eu tava tão maluca das ideias, tão transtornada, que quando eu vim embora pra casa da última vez, eu já voltei procurando apartamento pra me mudar. E enquanto eu tava disposta a fazer tudo, inclusive me mudar pra lá, pra que o relacionamento desse certo, pra ele era mais fácil de existir. E é exatamente por isso que muitos relacionamentos não dão certo. Não digo só de relacionamento à distância, relacionamentos em geral. Porque tu tem que querer muito isso, principalmente no relacionamento à distância. Vocês vão ter que querer muito isso, vão ter que batalhar muito, abrir mão de muita coisa pra que isso dê certo. E se vocês querem isso, isso tem que vir dos dois lados. Não adianta tu te doar 100% se a outra pessoa que tá do outro lado não tá nem aí, é só mais uma coisinha. Agora eu não acredito naqueles relacionamentos, namoros à distância, onde ninguém se viu e vocês só namoram à distância porque tô namorando à distância. Eu acho que vocês têm que se conhecer primeiro, antes de qualquer coisa, antes de entrar num relacionamento mais sério, porque pode acontecer muita coisa bem chata. Eu tenho uma amiga também que ela namorou 4 anos pela internet. Ninguém tinha se visto ainda. Então ela namorava um cara e ela foi conhecer esse cara depois desses 4 anos. Acontece que ela chegou lá e não era um cara. Era uma menina. E esses 4 anos ela tava namorando com essa menina achando que era um cara. E ela ficou acabada. Só que, né, essas coisas acontecem. Então eu acho que se tu realmente quer ter um relacionamento à distância, se tu realmente gosta da pessoa, vai atrás de conhecer ela. Vê se pessoalmente vai ser realmente tudo aquilo que vocês vivem. E depois sim, se vocês gostaram daquilo que vocês vivem, aí sim namorem. E daí tá tudo legal e eu aprovo muito. Parabéns, namorem. Relacionamento à distância é uma merda mesmo, porque não é uma coisa fácil. Tu vai querer dar um beijo na pessoa, vai querer dar um abraço, ou às vezes só vai querer ter um colinho pra sentar e conversar, mas tu não vai ter. Tu vai querer sair com alguém, só que tu também não vai poder. É um relacionamento onde tu tá com a pessoa muito mais por pensamento e sentimento do que qualquer outra coisa. Eu já disse aqui que relacionamento algum é fácil, só que eu acho que quando tu tá num relacionamento onde tu tem a pessoa fisicamente mais perto, é muito mais fácil. Quando tu quer resolver alguma coisa, tu vai na casa da pessoa, oi, vamos resolver, e se resolve. Agora no relacionamento à distância, nem sempre tu vai poder estar lá pra ter o carinho, o afeto mesmo, ou pra superar uma situação. Tu não vai poder pegar um ônibus e ficar horas no ônibus até chegar ao encontro da pessoa. Não vai poder pegar um avião sempre que tu quiser. Então, é bem mais complicado. Mas eu acho que o fundamental para um relacionamento à distância dar certo é a mesma coisa que eu acho fundamental para qualquer relacionamento dar certo também. É clichê falar, mas é o amor. Quando tu te predispõe a ter um relacionamento, seja aqui ou a quilômetros de distância, tu tem que estar preparado para tudo que vai surgir, para todas as dificuldades. Então, o relacionamento à distância tu já vai estar preparado para suportar essa distância, por mais difícil que seja. Não vai ser fácil, nenhum relacionamento é. Vai ter horas que vai ser insuportável a ausência do outro. Só que eu sempre dizia é, prefiro estar sofrendo aqui, sabendo que tu tá a quilômetros de distância, só que tu é meu, do que sofrer sabendo que eu não te tenho mais. Então, cara, vai muito do que tu tá disposto a viver pela pessoa e do que tu tá disposto de abrir mão pra que, eventualmente, no futuro, vocês possam ficar juntos. Se vocês quiserem, claro, porque se vocês quiserem, vocês vão sempre ficar juntos. Meu relacionamento à distância, como eu já falei, não deu certo. Mas, se vocês me perguntassem se eu viveria um relacionamento à distância, eu dizeria que sim.
se vocês me perguntassem se eu viveria um relacionamento à distância de novo, eu falaria que sim. Até porque a gente nunca sabe dia de manhã, né? Se eu tivesse disposta a realmente viver isso, por que não? Quando a gente tá num relacionamento à distância, a gente sempre fica pensando no que a pessoa tá fazendo. Só que quando a gente tá com a pessoa, é a melhor coisa do mundo. Eu juro. Ziquinhas agora. O que vocês podem fazer pra ficar mais perto um do outro, mesmo não estando fisicamente, vocês vão, ligam o Skype, ligam o FaceTime, sei lá, o que vocês puderem fazer. Colocam um filme de play na mesma hora. E fiquem vendo quando o outro parar, para junto e comentem. É muito gostoso. E o Skype e o FaceTime são muito importantes, mesmo. Mesmo. O Snapchat também é bem legal, porque vocês podem ficar mandando coisinhas que vocês estão fazendo durante o dia um pro outro. Podem mandar vídeo, foto, e é muito legal. Uma coisa que é muito bom, é muito gostoso, é dormir junto. Como vocês não vão poder dormir junto frequentemente, vocês ligam pro outro, ou no Skype ou no FaceTime de novo, e ficam conversando, e daí vocês dormem juntos, e é tão gostoso. Porque daí vocês, tipo, vocês acordam e vê a pessoa, tá lá, a pessoa tá respirando, tá dormindo, e é tão gostoso. Sério, a gente não pode dormir junto fisicamente, então dormir assim é muito gostoso, é uma sensação muito boa tu acordar e ver a pessoa ali, ver a pessoa dormindo contigo e despreocupada, comendo muito. Mandar carta é clichê também, mas é muito bom receber uma carta escrita pela pessoa, ou sei lá, ainda com o cheiro da pessoa, é muito bom. Mandar fotos no WhatsApp ou por mensagem mesmo, e mensagens fofinhas durante o dia, também é muito bom de mandar e de receber. E é claro, viajar pra cidade um do outro é mais caro, é uma coisa mais cara, mas é muito bom. Tu tá perto da pessoa que tu ama, sendo que tu não pode estar perto sempre, é a melhor coisa ever. Relacionamento à distância também é chato, porque às vezes a pessoa te conta uma coisa incrível que aconteceu com ela e tu não pode estar lá pra compartilhar esses momentos. Às vezes tu fica mal porque tu não pode estar junto e não pode estar lá dando... Só pode ficar assim, tipo, feliz e falar, nossa, parabéns, de longe, sabe? Então, é bem complicado, porque a gente não pode estar junto sempre que a gente quer. Vão ter muitos momentos em que tu vai parar, vai ver se isso realmente vale a pena, tu vai te questionar muito, vai chorar muito. Só que também vão ter momentos em que tu vai ter certeza que é aquilo que tu quer pra tua vida, que é essa pessoa que tu quer, e tu vai estar tão feliz que todo aquele questionamento antes vai passar assim, ó. Voando, vai desaparecer, tu nem vai lembrar que um dia tu questionou aquilo. Então pra mim, basicamente, o que é preciso pra um relacionamento à distância dar certo é o amor, acima de qualquer coisa. O amor, se tu ama, eu acho que tu nunca vai pensar em não ter um relacionamento à distância. 2, querer muito, porque só quem quer muito faz com que dê certo. Paciência, tu vai ter que ter muita paciência pra fazer dar certo também, porque, como eu disse, vão ter horas que tu vai querer desistir, porque não é fácil, e então, paciência. 4, tempo. Tu vai ter que estar te dedicando à pessoa, porque é uma coisa diferente, tu não tem a pessoa ali fisicamente, então tu tem que dar um jeito de ter um contato mais próximo com ela. E aí já entra o 5º também, que é o contato diariamente. Sim, vocês vão ter que ter um contato diariamente, não só por mensagem, vocês vão ter que se ligar, porque, cara, tu não tem a pessoa do teu lado, então pelo menos liga pra ela. E se faça presente, né? Porque se tu não se fazer presente, alguém vai se fazer presente mais perto e aí sabe lá o que vai acontecer. E por último, mas não menos importante, confiança. Cara, qualquer relacionamento precisa de confiança, só que um relacionamento à distância... Gente, a gente não sabe o que a pessoa tá fazendo. A gente não sabe mesmo. A gente pode achar que a pessoa, enquanto tá dormindo em casa, assim, enfim, a pessoa pode estar lá na balada, pegando todas, e tu... te ferrando aqui, sofrendo, a pessoa lá, nem aí pra ti, tô sofrendo aqui. Então tu tem que ter confiança de que isso não vai acontecer. Tu tem que realmente confiar muito na pessoa, porque não é fácil. Cabelo, que agora eu vi que eu tô com cabelo na cara. Vou ver um cabelo na cara, gente. Eu sei que vocês vão ficar olhando pra isso o vídeo inteiro. Eu não vou gravar de novo, desculpa, gente, se vocês vão ver o cabelo no vídeo. Tem uma frase que eu vi que pra mim faz total sentido. Quem faz com que a distância seja uma desculpa, desculpa, mas não sabe que é o amor. Então a minha opinião é que relacionamento à distância dá certo sim, basta vocês dois quererem e se dedicarem pra que isso dê certo. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse formato de vídeo. Eu quero pelo menos fazer uma vez ao mês
um vídeo desse tipo falando sobre algum assunto aleatório. E se tem algum assunto que vocês querem que eu fale, deixa aqui embaixo que eu olho e eu falo. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, por favor, dê um curtir e se inscreva aqui embaixo. É isso, gente. Um beijo e até os próximos vídeos.